longe já dá para ver a majestosa Serra de Jandaia. Imponente, ela se destaca com seus 380 metros de altura em meio ao Planalto Central. Uma maravilha que já enche os olhos só de apreciar a bela paisagem. Jandaia tem pouco mais de 6 mil habitantes e fica a 120 quilômetros de Goiânia. O acesso é pela BR-060, sentido Rio Verde. A pista é duplicada e sem pedágios. Para subir a serra, o ideal é um carro maior, de preferência com tração. A estrada está em boas condições, mas é que em alguns pontos a subida é bastante íngreme. O esforço vale a pena. Do alto, o cenário é deslumbrante. E esse montão de gente aí ajeitando esses equipamentos no alto da serra? São pilotos de parapente que vêm aqui praticar o voo livre. Durante a nossa visita, estava rolando a primeira etapa do circuito Centro-Oeste de parapente. É dia de competição, mas todo mundo sai ganhando com essa vista de tirar o fôlego. Por aqui o predomínio é de pilotos homens, mas se engana quem pensa que é uma área só masculina aqui. As mulheres também comandam o espaço, né, Sara? É, mais ou menos. Tentamos voar, né? Mas somos poucas, realmente somos muito poucas. Deveria haver mais mulheres que voassem. Tomara que seja uma incentivadora, verdade, de mulheres. Pelo sotaque já deu para perceber que Sara não é brasileira, né? A piloto é natural da Argentina, mas já mora no Brasil há algum tempo. Veio de São Paulo só para participar do evento. Eu já havia voado lá no passado, aqui em Jandaia, e eu gostei muito de aqui. Então, por isso, quando me enterei que havia um campeonato, falei, eu vou. Perdeu a oportunidade. Não! Daniel é instrutor de parapente e pratica o esporte há 15 anos. Já participou de muitas competições mundo afora, mas condição de voo igual essa, só Goiás que tem. Nós estamos situados numa localização onde nós temos uma das melhores condições climáticas para a prática do voo livre, tá? Condições de voos de grande distância, né? Assim como várias regiões, como aqui mesmo, na cidade de Jandaia, onde nós estamos não tão longe de Goiânia, mas também não estamos tão próximos de Goiânia, para que tenhamos alguma dificuldade em relação a espaço aéreo, né? Temos o que nós chamamos aqui de NOTAM, que é a notificação de espaço, né, para que tenha essa prática aqui na cidade de Jandaia. Goiás ainda tem outras rampas ideais para a prática do esporte. Iporá, Formosa e Jaraguá. Uma referência quando se fala em voo livre no Brasil. Mais um piloto vai ganhando os céus de Jandaia. E aos poucos, ó, vai ficando assim, um colorido muito especial, muito bacana. E ao contrário do que muita gente pensa, o piloto de parapente, ele não salta, ele não pula de parapente, ele decola. Até porque é um voo. Daqui, ele pode ganhar altura, chegar a 1.000, 2.000 metros de altitude. A Manu já pratica parapente há 11 anos, uma das poucas mulheres no esporte, né, Manu? É, muito pouco. E a gente está precisando de mais meninas aqui voando com a gente. Vou mostrar o equipamento pro pessoal de casa aqui, ó. Você tá com dois rádios, não é isso? Isso, tô com dois rádios, um na frequência da prova e o outro na frequência da galera que eu vou voar junto, né? A gente tem o variômetro, que ele vai mostrar pra gente o ganho de térmica, bem rapidinho assim, né? A gente tem o GPS e um aplicativo onde a gente coloca a prova pra gente fazer a sequência certinho. É, a Celeste, que é a raderia, o parapente. A Celete é essa cadeirinha. Isso, a Celete, que é a cadeirinha, né? Essa daqui ela é mais carenada para competição, tem uma mais simples que é para iniciante. E a vela também, que é por categoria. A, B, C, CCC, dependendo do nível de voo de cada piloto. Aqui dentro da Celete, essa alça vermelha aqui, é onde fica o paraquedas reserva. Isso, aqui a gente tem o reserva, alguns voam com dois reservas, outros só com um, mas a finalidade dele não é para ser usada, entendeu? É só para gastar mesmo, para ter. E o capacete também tem obrigatório. Capacete também, item obrigatório. A luva também é muito bom, porque a gente sobe, então para dar uma aquecida e não passar frio. E aqui é o tempo todo assim, ó.
pilotos saindo aqui da rampa e ganhando os céus de Jandaia. Voar, voar, subir, subir, ir por onde for, já dizia o poeta. Sensação de liberdade e contato direto com a natureza. Lindo, maravilhoso. Descritivo, falar aqui para vocês o que, a visão. Tem que estar lá em cima para verificar toda essa dimensão, toda essa beleza que a gente tem aqui em Goiás, né? O piloto de parapente ou paraglider pode ficar horas voando em duas condições. Aproveitando a sustentação gerada pelo vento perto da montanha ou então subindo nas térmicas, que são massas de ar que podem levar o piloto a mais de 3 mil metros de altura. Tudo isso com a ajuda da natureza. Mas será que é seguro? É como qualquer outra atividade, né? Você tem que seguir passos a passo o desenvolvimento, né? Então, primeiro, a gente costuma dizer, primeiro você vai nascer para o voo, depois você vai engatinhar para o voo, depois você vai caminhar para o voo. E aí, se você quiser correr, que é uma competição desse porte, desse nível, você vai correr para o voo, entendeu? Muito, muito seguro, tá? A prática, ela tem bastante normas, bastante procedimentos para que seja seguido e da melhor forma possível, com segurança. Daniel, qualquer pessoa pode voar de parapente? Qualquer pessoa pode voar de parapente, tá? Sendo ela leve, sendo ela pesada, sendo ela nova, sendo ela com a idade mais avançada, tá? Qualquer pessoa tem a capacidade para estar voando, tá certo? O que, que requer para poder estar fazendo os voos de parapente? Primeiro você tem que fazer um curso de parapente, né? Começar a saber controlar, né, ele no solo. A gente começa a fazer voos nos finaizinhos, né, de tarde. Vamos descendo os horários, né, para pegar condições que são voos de térmicas, né? Todo um procedimento para poder chegar a ser um piloto de parapente. Eu posso voar também? Você pode voar, você já fez o curso, tá apto, já? Bora! Já são 7 anos nesse esporte maravilhoso e é claro que vir pra cá fazer a reportagem e não voar, não pode, jeito, né? Não, que isso, a condição maravilhosa dessa, vamos aproveitar, né? Vamos lá, o nosso cinegrafista vai, só que de duplo. Quem não faz o curso pode voar de duplo. Pode voar de duplo. Um passageiro. Nós temos um procedimento também que a gente pode estar realizando, que é um voo duplo de instrução. Né? Que é a inicialização de uma pessoa que queira conhecer o esporte para futuramente estar praticando também. Né? Então, vamos fazer um voo de instrução com você e vamos fazer umas imagens bem legais lá de cima. Tá com coragem aí, Carlão? Bora? Então, vamos nessa. Enquanto eu me arrumo de cá, nosso cinegrafista Carlos Martins também vai se preparando. Vai de carona com o instrutor Júnior César. É chegada a hora. Dou mais uma checada no equipamento, aproveito a condição favorável para inflar a vela e corro em direção à liberdade. Em poucos segundos, já estou em voo. Uma câmera no capacete, consigo levar até você, telespectador, a mesma visão que tenho durante o voo. O vento bate no rosto. Em alguns momentos me sinto como um pássaro, livre, planando no ar. Faltam palavras para definir como é maravilhoso ver Goiás por um ângulo diferente. Como é prazeroso estar aqui, contemplando essa natureza incrível, intocável. Depois de 15 minutos, terra firme. Pousamos em total segurança e com uma sensação de leveza e de gratidão pela oportunidade de viver tudo isso. No céu, muitos pilotos ainda em voo. Em condições favoráveis como hoje, é possível ficar aqui voando com os pássaros até o fim do dia.
Nada mal unir a sensação de voar com o pôr do sol que só Goiás que tem. O esporte está crescendo tanto em Goiás que vem atraindo a atenção dos governantes. A Prefeitura de Jandaia e o Governo do Estado apoiaram o evento. Não é só parapente. Um campeonato como esse movimenta a economia local. Isso aqui move a cadeia produtiva da cidade inteira, né? Eu cheguei, passei no supermercado, não tem hotel, tive que alugar uma casa, abasteço, já vi um restaurante, um hotel. Então, qual que é a ideia? É estruturar aqui a infraestrutura básica, uma internet boa, conectividade, e todo ano ter calendários fixos, porque aí você atrai o investidor, né? E atraindo o investidor, pulveriza investimento na cidade inteira. Aqui, isso foi o exemplo agora de Rio Verde na Tecnoshow, é o exemplo aqui do Voo Livre, é a venda da peça esportiva. Então, a gente tem um mix de oportunidades e o Voo Livre, eu acho, está num momento muito favorável nesse sentido. Eu não tenho dúvida, nos próximos 3, 5 anos, isso aqui vai ser referência nacional. Explicar o Voo Livre é uma tarefa difícil. Faltam palavras para descrever as emoções. Lá em cima, o tempo é outro. Você olha para o lado e os pássaros te seguem. O vento atravessa seu rosto, seus pés não tocam o chão. Tudo está flutuando. Sua mente e a natureza parecem uma coisa só. Sim, você está em voo livre. Música.